qualidade aqui é outro patamar, meu irmão. Olha aí, ó. Qualidade na pintura das caixas da Frida FM. A nova Frida FM, novo design da Frida FM que tá chegando. Grande Joubert aí, que é o cara que tá dando grau, tá fechando de aquela qualidade única. Acabamento, meu irmão, incrível, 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 incrível. Aí, ó, acompanha aí pra vocês verem como é que é. Como é que tá sendo projetada o novo design da Frida FM. Olha esse verde, olha a tonalidade desse verde aí, mano. Tudo isso pro dia 8, viu? 8 de julho, na Choperia Maruso. Vocês vão conhecer o novo design, o novo show, muito mais potência, qualidade incomparável. É realmente a maior potência reggae das Américas, o novo design da Cura do Brasil, Frida FM. Olha aí, ó. Liga aí. Vai começar agora, aí, ó. Olha aqui, ó. Isso. Grande Joubert, o cara é fera, meu. E aí, pai, ó, se liga na qualidade, na pintura, é outro patamar, papai. E aí, ó, diferenciado. Freedom FM, dia 8 de julho, todo mundo convidado para conhecer o nosso novo show lá na Choperia Maruso. E o Grande Joubert vai estar lá, né, Joubert? Tá com a gente lá, com certeza, é nóis aí, ó. O cara é fera, pai. Aqui no Grupo Fênix, aqui na Frida FM, é só os melhores profissionais. Padrão de qualidade é aqui, ó. Se liga nesse vídeo, cara. Demais, demais, demais. Mano, tá ficando muito show, muito show, muito show. Simplesmente fantástico. Coisa de cinema. O cara é fera. Ele é fera, mano. Ele é fera aí. Novo show do Hulk do Brasil. Olha aí esse acabamento aqui, mano. Olha esse acabamento. É projeto único. Esse verde, essa tonalidade desse verde. Dia 8, quando você estiver lá no Marujo, chega perto do paredão, pode passar a mão nessas caixas aqui, ó. Pra tu ver como é que tá lisinho, lisinho, lisinho. Qualidade é outro nível. Eu indico o trabalho do cara, porque ele é fera demais. Ele é fera, grande profissional. Show de bola, rapaz. Preparem-se porque ela tá chegando. Novo design da Frida FM. Demais. Fase de acabamento, fase final de trabalho. Fim de semana, sexta-feira, em nome de Jesus, tudo pronto já nessa sexta. Isso aí. Deus no comando, vai dar tudo certo.